Todos bem-vindos ao canal, galera. Mais completo, mais de 10 dias sem diretor de futebol desde a demissão de Alexandre Matos, galera. No dia 11 de dezembro de 2023, o Vasco SAF anunciava Alexandre Matos como novo diretor de futebol do clube. A chegada era tratada com um grande entusiasmo por parte dos torcedores, que enxergavam em Matos um nome consagrado no futebol brasileiro. Um sinal de positividade por contar de seus trabalhos vitoriosos em Palmeiras e Atlético Mineiro. Desde então, tudo foi por água abaixo. Com exatos 100 dias no de clube, o diretor de futebol foi demitido após ter soltado informações internas para um torcedor numa rede social. O fato caiu como uma bomba no Vasco, já que o clube vinha lidando com insatisfações internas por parte da comissão técnica e dos jogadores sobre o trabalho de Matos. Com isso, se tornou insuportável a manipulação do mineiro no cargo e assim foi encerrada a passagem do executivo em São Januário. Ao todo, foram 9 contratações no valor de 120 milhões de reais. E a venda dos cria da base, como Gabriel Peck e Marlon Gomes, galera. Torcedor do Vascão, deixa aí a opinião de vocês sobre essa demissão aí. Gostaria de saber também, galera, a opinião de vocês, torcedor do Vasco. Beleza? Trazendo notícia fresquinha do Vascão aí com a demissão do Alexandre Matos. Vou ficando por aqui, galera, e até a próxima aí. Fui!